Oi, gente, mais um super vídeo no ar. Eu sou o Cigano Igor, tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é o que você precisa aprender nesse momento da sua vida. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, tá? Você tem que fazer uma adaptação para a sua situação. Caso você acredite que não combine com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. O que você precisa aprender com essa situação que você está passando, nesse momento da sua vida? Opção 1 é o cristal da cor amarela. Opção 2 é o cristal da cor azul. Opção 3 é o cristal vermelho. E a opção 4 é o cristal verde. Quero lembrar vocês que é uma consulta generalizada, tá? Bom, e lembrando a vocês também, esse mês a nossa promoção da consulta completa, tá? O limite são 10 pessoas por dia, então faça contato. Consulta completa de 30 minutos via gravação de áudio em promoção, tá? Não demora. Acaba rápido, entendeu? Então aproveita. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Bom, as opções estão prontas. Escolha a opção que você mais se identificar. Escolha a cor que mais te chamar a atenção das pedras, dos cristais, tá? E vamos dar início à nossa tiragem. O que você precisa aprender nesse momento da sua vida, tá? Todos nós temos que aprender e vamos ver o que você tem que aprender nesse momento, tá bom? Para você que escolheu a opção número 1, o cristal da cor amarela, o que de fato você tem que aprender nesse momento? Energia da mesa, Dona Maria Mulambo. Coloque o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. Coloque aí tudo o que você quer que a Dona Maria Mulambo traga para você, tá? Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal e deixe seu like. Bom, vamos lá. Para você do cristal dourado, né? Nem amarelo, tá? Cristal dourado, começamos com 3 de copos. O que que a Dona Maria Mulambo fala para você nesse vídeo aqui de hoje? Você tem que aprender que enquanto você duvidar das coisas, enquanto você tiver dúvidas, você cria aí uma energia que impossibilita você de conseguir os seus objetivos. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que costumam duvidar muito das situações, tá? E com isso você acaba criando essa certa barreira, entendeu? Então entenda de uma vez por todas, ou você acredita ou você desacredita. Não fique em cima do muro, porque essa energia não faz bem a você, impossibilita você de conseguir seus objetivos. Aqui pede para você fazer uma virada na sua vida, para você mudar a forma que você está vivendo. Ou seja, a forma que você leva a sua vida, a forma que você fica em cima do muro para determinadas situações. Aqui fala que você é uma pessoa grandiosa, você é uma pessoa que deveria estar melhor do que está hoje, tá? Porém, como eu acabei de explicar o porquê que as coisas não acontecem. Tudo seu inicia, tá? Muito bem, começa a dar certo e do nada trava. Por que que trava? Porque você está carregando essa energia que eu acabei de te falar. Mas calma que tudo tem jeito. Então, a espiritualidade fala para você usar a sabedoria, parar de levar a sua vida de forma errada, parar de remar contra a maré, tá? Aqui fala para você realmente acordar para o que está sendo falado, tá? Você está muito desfocado ou desfocada da espiritualidade. E aqui fala que se você focar no seu lado espiritual, seja ele qual for, as coisas vão começar a acontecer para você. Os momentos de desestabilidade, os momentos de afastamento, os momentos de abandono,
Essa energia que você tem de se sentir isolada ou isolado do mundo, muitas vezes você se sente só, né? Você pode estar do lado de 1000 pessoas, mas você acaba estando se sentindo só. Então, agora está falando para você ter essa grande virada, muda isso, acredite em você, que as coisas vão começar a funcionar, entendeu? Então, o que você precisa entender nesse momento? Dona Maria Mulambo fala para você, sua vida só depende de decisões que você tem que tomar. Qual a decisão você tem que tomar no momento? Passar a acreditar mais em você, mais na espiritualidade, que tudo acontece. Aqui a Dona Maria Mulambo fala que muitos, quando vão fazer algum tipo de situação, seja ela no amor ou no financeiro, já vai sem muita esperança. Ah, não vai dar certo mesmo, ou não acredita que possa dar certo. Aí realmente não vai dar certo. Por quê? O lado negativo já está mais forte do que o positivo dentro de você, e acaba acontecendo o que você realmente está vibrando, que é o lado negativo. Mudou isso, as coisas andam, tá? 5 de copas. 5 de copas fala o quê? De arrependimento. Fala que você está insatisfeita ou insatisfeito, entendeu? Você tem momentos de felicidade. Você não é uma pessoa feliz, porque falta realmente alguma coisa. Você sente isso, tá? Aqui fala que 6 de copas. Você está à espera de viver uma grande felicidade no seu lado amoroso. Fala de apego, que você tem uma situação. E esse apego faz com que você tenha nostalgia, faz com que você fique basicamente parada ou parada esperando uma certa situação, tá? Ah, Igor, não estou esperando ninguém, decidi viver. Decidiu viver momentaneamente, porque vira e mexe você recorda da pessoa e com isso você fica vibrando aquela energia daquela pessoa e você não consegue conhecer ninguém. Você não consegue se dar bem com ninguém. Ou até mesmo você que conhece alguém acaba desandando depois do nada. 5 de espadas. Dona Maria Mulambo fala para você escolher uma direção, tá? E seguir a direção que você quer, mas siga com fé, siga acreditando que você pode alcançar o objetivo que você deseja, tá? Muitas pessoas vão ouvir essa tiragem da opção número 1 aqui, o cristal dourado, e vão falar, ah, eu não sou assim, porque você não aceita nem ouvir a realidade, prefere ficar apanhando. Então, Dona Maria Mulambo é uma entidade que ela não tem papas na língua. Dona Maria Mulambo, quando quer falar, ela fala, goste de você ou não, entendeu? É uma pombogira maravilhosa que levanta a vida de qualquer pessoa. O recado que ela está te mandando é isso. Sua vida não vai para frente pelas suas dúvidas, tá? Se você mudar isso, passar a crer, acreditar no seu potencial, acreditar nos guias, as coisas vão andar, tá? Então, hoje... sua vida só depende que você escolha uma direção. Fazendo isso, a Mulambo garante para você que tu vai sair de qualquer tipo de sacrifício, de qualquer tipo de problema que possa estar atrapalhando realmente seu caminho. Então, em outras palavras, a sua felicidade só depende única e exclusivamente de você querer iniciar, reiniciar a sua vida, curando o seu coração, dos problemas, das dúvidas, das decepções, das frustrações, tá? Se você tiver amor próprio, se você se colocar em primeiro lugar, ninguém te segura, tá? Você é uma pessoa incrível, você é uma pessoa maravilhosa, maravilhoso e merece o melhor. E o melhor está dentro de você. Só falta você realmente colocar para fora essa energia e aproveitar tudo que é seu por direito, porque a espiritualidade tem planos para você e garanto que são planos maior do que você imagina, tá? É o recado da Dona Maria Mulambo. Até de uma forma dura esse recado, mas como eu falei, a Mulambo é assim. Se você for uma pessoa esperta, inteligente, souber ouvir, você realmente vai aceitar o recado da Maria Mulambo. Coloca nos comentários, eu quero ler nos comentários se você gostou,
Se essa tiragem foi para você, entenda que é para o seu bem, tá bom? Salve, Dona Maria Mulambo. Coloque o seu nome, as iniciais da pessoa que você quer. Coloque as suas iniciais ou o seu nome e peça caminhos a Dona Maria Mulambo. Peça força. Peça tudo aquilo que você deseja, tá? Eu acredito na Maria Mulambo. Salve, Dona Maria Mulambo da Estrada. Bom, se não combinou com você também, ou até mesmo se combinou, você também pode escolher outra opção de cor, tá? Lembrando, é uma tiragem generalizada, é uma tiragem para várias energias. Se você quer uma coisa só para você, participe da nossa promoção de 5 perguntas. A resposta é dada via WhatsApp, por ligação de áudio, ligação de vídeo, gravação de áudio ou gravação de vídeo de segunda a sábado. De 9 horas às 18 horas. E também temos a promoção da consulta completa esse mês, tá? 10 vagas diárias, nada mais que isso, tá? Não insista. E participe da promoção também, você vai gostar. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Cristal da cor azul, tá? Vamos ver, nesse exato momento, o recado da Dona Maria Mulambo para você. Dona Maria Mulambo fala para você, através do baralho cigano aqui, o que você tem que mudar, o que você tem que fazer nesse momento da sua vida, o que você precisa saber, o que você tem que fazer para sua vida andar. Salve, Dona Maria Mulambo. Cristal da cor azul para você aqui, ó. Eu sou o Cigano Igor. Bem-vindos ao canal, hein, pessoal. Compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. O like é muito importante. Bom, deixa eu ajeitar aqui para ficar bonitinho. O que que a Dona Maria Mulambo quer falar para você do cristal azul? O que você precisa enxergar em você? O que você precisa fazer para sua vida andar? 4 de paus. A Dona Maria Mulambo fala que você é uma pessoa que tem até uma certa estabilidade, tá? E fala que você vai viver momentos felizes, sim, tá? E ela fala que você precisa entender aqui que você não pode ficar confiando em todo mundo. Ou aqui também fala para você não se preocupar com o que os outros vão pensar de você. Dona Maria Mulambo fala apenas para você viver. Seja feliz da forma que você achar válida, tá? Não dê muita importância no que os outros vão falar. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que têm que fazer algum tipo de mudança em relação aos olhos dos outros. Você se preocupa muito com o que os outros vão falar, você dá satisfação na sua vida demais, tá? Então aqui ela fala para você parar de fazer isso. Não confie em qualquer pessoa. Viva a estabilidade que vem para você ou que você já está vivendo. Seus planos, a Maria Mulambo fala que vão dar certo, tá? Fala que você vai entrar num período aí agora onde as possibilidades, tá, são muito grandes para você ter sucesso no amor e também no financeiro. E aqui fala que você vai ter satisfação no objetivo que você quer muito. Quem está querendo um relacionamento aqui, vai acontecer esse relacionamento. Só não se preocupe com o que os outros vão dizer. Em qual situação? Vou relatar para você agora. Se você quer uma pessoa que já te fez sofrer, aí você fica com medo de, vão me julgar, não importa. Maria Mulambo fala para você correr atrás da sua felicidade. Se você não quer se envolver com uma pessoa mais nova porque tem medo que os outros vão falar, não importa, gente. Aqui a Maria Mulambo fala que você tem que saber o que é melhor para você, não se importe com os outros. Se a pessoa é mais jovem que você, na idade ou no pensamento, não importa. Vá à luta, pega o que é seu, que ninguém tem nada a ver com isso. Não se preocupe com fofoca dos outros. Aqui a Maria Mulambo fala para você evitar brigas e seja sempre honesta ou honesto. Fala o que você sente vontade de falar com honestidade. Não se limite por causa de ninguém. Salve Maria Mulambo, forte, hein, gente? Dona Maria Mulambo fala que você vai ter estabilidade, vai ter realmente aí, vai vivenciar um relacionamento que você tanto quer, tá? Aqui fala também que você está no período de muita atração, você vai vivenciar aí momentos amorosos incríveis e sua vida está passando ou vai começar a passar
por um período de transformação aonde vai incomodar muitas pessoas. Vai ser aí que as pessoas vão querer falar de você ou vão querer se intrometer na sua vida. E a Maria Mulambo fala para você, realmente, ó, não dá ouvido a determinadas pessoas que vierem tentar atrapalhar o seu crescimento, ou o seu romance, ou a sua vida financeira. Cuidado, abra os seus olhinhos aí, não demore para ninguém. Aqui, 5 de ouro, Dona Maria Mulambo fala que chegou o momento de você sair de algum tipo de desestabilidade que você estava passando, e você aqui superando aí alguma dificuldade que você teve, alguma feridinha que está no seu coração, o momento de superação, agora chegou a hora de você viver sem se preocupar com nada e com ninguém. Aqui fala de desejo sendo realizado, fala de comunicações e renovações nos seus caminhos, tá? Aqui fala o que você está pensando vai acontecer. E Dona Maria Mulambo fala também que é hora de você sentar e conversar com uma pessoa aí, tá? Você sabe quem é, você vai botar as coisas realmente às claras, verdades serão ditas. Maria Mulambo pede para você ser honesta ou honesto, isso vai trazer para você oportunidades maravilhosas. Muitos de vocês que estão vendo esse vídeo vão iniciar um relacionamento sério com alguém que você quer bastante, isso vai te trazer muito feliz. Vem aí momentos de muita felicidade, momentos aí de um novo ciclo com a pessoa amada. Se você já está com essa pessoa, vem aí momentos melhores no seu relacionamento. Vem aí realizações de sonho na área amorosa. 4 de ouros, Dona Maria Mulambo fala que você agora vai começar a ver as coisas de outro ponto de vista. Isso prova que você é uma pessoa que está crescendo espiritualmente, está ficando cada vez mais inteligente e uma pessoa mais sensata. E Dona Maria Mulambo fala também que alguém que passou na sua vida aí não te esquece de jeito nenhum. Ou seja, Dona Maria Mulambo fala que você está no caminho certo para alcançar seus objetivos, só tem que prestar atenção nesses avisos que ela te deu aí, não se preocupe com as pessoas que estão ao seu redor, nem todo mundo que está rindo para você é seu amigo ou sua amiga, querem ver seu bem de uma certa forma, tá? Desconfie sempre quando a pessoa fica te bajulando muito, sabe aquela pessoa que fica de muito mimimi e tal, tal, desconfia, tá? Essa pessoa tá querendo algo de você e você não tá aqui pra dar mole pra ninguém, né? E do mais é isso, Dona Maria Mulambo fala que você vai vivenciar realmente felicidades que vão incomodar pessoas que estão ao seu lado, que não conseguem nada e vão se incomodar com as suas vitórias aí. Deixa o seu nome e suas iniciais para a corrente de oração. Coloque os seus pedidos para Dona Maria Mulambo da Estrada. Conversa com a Dona Maria Mulambo. Peça, clame ajuda, clame a sua felicidade e você vai ter a resolução dos seus problemas, a resolução das suas dificuldades. Eu acredito plenamente na Dona Maria Mulambo da Estrada. Que energia linda, né? Bom, pessoal, se não combinou com a sua energia, você pode também escolher uma das outras duas opções, tá? Ou participar da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo. Promoção da consulta completa também para as primeiras 10 pessoas. Então ligue já e garanta a sua vaga, tá bom? Eu sou o Cigano Igor, Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo, tá bom? Cristal da cor vermelha. Deixa eu beber minha água aqui. Chega uma hora que a voz até falha. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like, tá? Cristal da cor vermelha, Dona Maria Mulambo fala para você o que você precisa mudar em você para você alcançar seu objetivo, para você se livrar das pessoas chatas, para que as coisas derem certo no seu caminho. Cristal da cor vermelha, Dona Maria Mulambo fala com você que está vendo esse vídeo.
Deixe o seu like, se inscreva, compartilhe esse vídeo. Vamos lá. Dona Maria Mulambo fala para você aqui do cristal vermelho o seguinte. Bom, o que você precisa fazer para as coisas começarem a acontecer nos seus caminhos? Dois de ouros. Simplesmente ela manda você fazer as coisas diferente. Você vem fazendo de uma forma que não está funcionando. A Dona Maria Mulambo fala, com a sua super sabedoria, que você tem que fazer as coisas diferentes. Permita-se mudar. Permita-se a fazer as coisas de uma forma diferente. Você mudar, você reconhecer algum tipo de erro, não é vergonha. Pelo contrário, é sabedoria. E ela fala que você fazendo isso, você vai ter segundas chances na sua vida. No amor, segunda chance no lado financeiro, segunda chance na saúde. Todo mundo erra, todo mundo já errou, todo mundo tem telhado de vidro. Então ela fala para você ser mais flexível e com isso você vai abrir os seus caminhos. Entendeu? Aqui não existe magia na sua vida. Existe falta de sabedoria ou até mesmo reconhecimento de algum tipo de erro que você possa ter cometido. Lembre-se, todo mundo erra. Se você tivesse a humildade de conversar com a espiritualidade e pedir uma segunda chance, fazer as coisas diferentes, você vai criar possibilidade para você mudar a sua vida. Aí as coisas que você planeja vão acontecer, tá? Porque haverá um equilíbrio, você vai estar com compreensão, você vai estar com compreensão que você já errou e vai querer acertar. Aí você vai criar realmente uma vitória parcial. Por quê? A espiritualidade espera sempre que a gente reconheça o nosso valor, que a gente possa viver da maneira correta. Então, você fazendo isso, você vai alinhar o seu chakra com a espiritualidade. Isso vai trazer para você uma estabilidade. Ou seja, você vai pegar as rédeas da sua vida e vai na direção certa. Muitas pessoas que estão vendo esse vídeo, o caminho é reto. Ó, o objetivo está aqui. Você está fazendo curva, você está indo pelo caminho errado. Você vai se alinhar e vai ficar realmente na direção certa para chegar onde você deseja. Preste atenção. Não existe problema grande, não existe situações difíceis que não haja solução. Apenas depende de você se alinhar, tá? Para você conseguir agir as coisas. Fazendo isso, você vai resolver aí problemas que parecem ser imensos com muita rapidez aí. Seja no amor, no financeiro, na saúde, no profissional, para que tudo seja solucionado, só depende que você se alinhe com a espiritualidade e reconheça que você errou em alguma situação aí que você sabe qual foi. É muita gente, é uma tiragem generalizada, tá? As de paus, fala de inícios e reinícios, fala de cura. A própria espiritualidade está falando para você. Você vai pedir perdão, você vai se acertar, isso vai trazer para você inícios e reinícios. Até mesmo com a pessoa que você deseja, tá? Você vai conseguir se alinhar. Pode ser alguém que você está se relacionando, alguém que você já se relacionou, pode ser algum patrão, pode ser algum familiar, não importa. Você vai se desculpar, vai demonstrar realmente que você quer mudar e você vai ter a chance de realizar o que você deseja. Muitos de vocês vão conseguir um objetivo logo assim que você fizer o que está sendo falado, tá? Tenha coragem, tá? Tenha coragem, tenha força de vontade, faça o que a espiritualidade está te falando e você vai ter felicidade, tá? Aqui, gente, só depende de você também. Seus caminhos estão abertos, tá? Aí, essa mudança que você vai ter de atitude vai fazer com que você sinta vontade de se aventurar nas oportunidades novas que vão chegar para você. Pode ter certeza. A Dona Maria Mulambo sabe o que ela está falando. Se você não admite agora isso, veja esse vídeo mais de uma vez. Guarda ele, daqui a pouco você assiste de novo e você vai ver que a mudança que você quer só depende de você. Manda esse vídeo para aquela pessoa que você sabe que precisa refletir, que precisa de ajuda, de auxílio. Sua vida vai ter um recomeço.
Você vai começar a colher as coisas boas. Basta você dar o primeiro passo. É o que a Maria Mulambo fala para você. Salve, Dona Maria Mulambo da Estrada. Eu acredito. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp, na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Eu sou o Cigano Igor. E você quem é? Fala pra mim. Cristal da cor vermelha. Lembrando, não combinou com você, não tem problema nenhum, tá, gente? Assista outro montinho ou participe das promoções de 5 perguntas. Resposta no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas. E temos também a promoção da consulta completa esse mês. O limite são 10 vagas diárias apenas, tá? Corre aí. Bom, cristal da cor verde, a opção que eu escolhi. O que você precisa saber em você para você mudar, para você ter êxito, para você ter felicidade, para as coisas começarem a dar certo na sua vida? Dona Maria Mulambo da Estrada responde você através do baralho cigano. Cristal da cor verde, salve Maria Mulambo, salve a espiritualidade. Para você que escolheu essa opção, 9 de espada. Dona Maria Mulambo fala para você assim, ó. Pare de se arrepender do que passou, de alguma coisa que você fez, tá? Pare de se sacrificar, pare de ficar sofrendo. Isso não vai mudar nada na sua vida. Dona Maria Mulambo fala para você do cristal verde que excesso de humildade é defeito. Gente, ter humildade é bom, entenda, mas tem que ter uma dosagem. Uma pessoa que é muito humilde, ela é massacrada pelas outras, tá? Você já reconheceu o seu erro, você já pediu desculpa, você já fez tudo o que tinha que fazer para se desculpar com alguém aí. Chega, a pessoa não aceita ou está te humilhando, Dona Maria Mulambo fala para você parar. Já deu. Inicie a sua vida de uma outra forma agora. Você já fez o que tinha que fazer e agora o momento é de você se curar. Peça desculpa para você mesmo agora. E você vai começar a sua vida com abundância, prosperidade, felicidade. Dona Maria Mulambo fala para você movimentações que vão criar a possibilidade de você ter o que você quer. No amor financeiro ou dinheiro, tá? Até mesmo na saúde. Não fique mais atrás de ninguém, não se humilhe mais, hein? O momento agora é seu. Vitórias no seu caminho, realizações, caminhos abertos, tá? Você já fez o que a espiritualidade queria que você fizesse e agora é hora de você seguir a sua vida. Quem for inteligente vai pegar na sua mão. Quem não for, deixa pra lá. Notícias favoráveis vão vir para você, aonde você vai ter um relacionamento, tá? Que você quer, seja no amor ou no financeiro. O momento agora é de você cuidar de você e lutar pelo que você deseja. Vem prosperidade para você e rápido aqui, tá? Dona Maria Mulambo manda te dizer o seguinte, notícias chegando para você de estabilidade. Se você quer um amor, você vai encontrar o seu amor agora, porque você já cumpriu o que a espiritualidade queria. Pare de se humilhar. Novamente sai aqui. Notícias de mensagem. Alguém gostando muito de você. Você recebendo convites para viver. Para ter um relacionamento. Vem aí uma amizade colorida. Vem um novo amor. Pare de se humilhar com o passado. A espiritualidade está mandando você seguir a sua vida. 2 de paus. Paixão no ar aí, tá? Você se envolvendo com alguém muito especial aí. E isso te trazendo o amor, trazendo realizações na sua vida amorosa. Salve Maria Mulambo! Eu acredito na Maria Mulambo. E ela fala que você já fez o que você poderia fazer, você já lutou muito, se desculpando, reconhecendo seu erro, se humilhando, e agora Maria Mulambo quer que você siga a sua vida, não se prenda a situações, tá? Maria Mulambo fala que agora você já abriu mão de muito tempo da sua vida e agora chegou o momento de você ser feliz. A felicidade está nas suas mãos. A Maria Mulambo quer que você dê a volta por cima e não fique mendigando amor. Deixe o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, seus objetivos
para Dona Maria Mulambo. Eu acredito na espiritualidade e desejo desde já que todos os guias que estão comigo abençoem você que está vendo esse vídeo. Gratidão, gratidão, gratidão. Salve o Ser Supremo, salve o Maioral.